danadinha. Olha só, galera, que bonito aí, ó. Olha só. Toda verdona, né, aí. Olha só que coisa linda. Seu Francisco, o senhor já viu uma cena dessa, uma cobra dessa aqui, deixando nós gravar. Eu vou fazer a limpeza aqui na minha bananeira, né, galera? Que eu deparei com essa pequena cobrazinha aí, galera. Galera, pra quem não sabe, galera, essa aqui é uma cobra, ela costuma comer mais caçote, a gente chama caçote, é gia, né, Francisco? Aquelas pequenas gia. Alimento de gia, né? É uma cobra, pessoal, que ela não possui veneno, esse veneno pra matar o ser humano, beleza? Se alimenta mais de pequenos animais, né, que cabe na boca dela. O que que acontece? Toda cobra morde, né, Francisco? Se você mexer com ela, olha só, nós estamos aqui bem pertinho dela, ó. Nós não estamos mexendo com ela. Mas lógico, se eu for me aproximar, mas ela vai fazer o que, seu Francisco? Ela vai querer pegar a gente, né? Querer dar o bote, né? Dar o laço, né? Seu Francisco, agora me diga uma coisa dessa. Se fosse no outro canto aí, a galera fazia o quê? Essa cobra aí, com certeza, já vi pessoas já matar essas cobras aqui pela região, né? Agora tem medo dela, que é porque ela tem veneno, mas essa cobra não tem veneno, porque ela tem duas cores, né? É, duas cores. Por quê? Porque é assim, essa aqui, seu Francisco, que ela come mais recaçote, né? As pequenas gia, lagartixa. Certamente, ó, ela é grande, pessoal. Olha o tamanhozão dela aí, ó. Já tá enrolada. Ela é muito grande. É, inclusive, eu tirei uma do banheiro, pessoal. Essa semana, meu filho foi tomar banho e tinha uma no banheiro, lá em casa. O que que acontece? Ela tava no banheiro fazendo o que, seu Francisco? Caçando gia pra comer aquela giazinha. Né? É, vem se alimentar. Rato, né? Rato. Exatamente. A gente vai com o alimento dela, né? Olha só. Olha só que bonito. Olha só a coisa linda aí. Ela tá enrolada, vê essa gata enrolada na bananeira, né, João? Olha só aí como é que ela tá. Pega ela de frente aqui, ó. É, tá fazendo laço na bananeira aí, gente. Olha só como ela fica. Ela tá dizendo aí, ó, se inscreve no canal, galera. É isso aí, galera. Se inscreve no canal, deixa o likezinho e o joinha pra gente aí, viu, galera? Seu Francisco, é muito linda, né? É bonita a cor dela. É uma verdinha com amarelinha, né? É cheio de umas pintazinhas, né? Olha só, pessoal. Pintazinha dela aí no corpo dela, né, galera? Olha só aí, ó. E cobra. É grande, ela chega quase um metro, né? É, olha só o tamanho dela aí, olha só como é que passa a barriga dela aqui, ó. Ela tá aqui, seu filho, ela tá à procura realmente de se alimentar. Ela já percebeu que nós não somos o quê? Nós vamos fazer nada com ela, ela apenas tá, ficou paradinha aí, ó. Olha só, galera, ó, vocês podem ver, ó. Seu Francisco, com certeza, Francisco, que ela deu o bote na gia. E a gia tá praticamente no meio desses entulhos e ela tá esperando morrer para poder comer. Essas cobras é assim, ela dá o bote para depois procurar a caça dela. É, procurar. Então, vocês vamos finalizar, né? Vamos deixar a bichinha aí agora, né? É, com certeza. Deixa a bichinha aí embora aí, né? Ela tá caçando, ela tá atrás da caça dela, né? Atrás do alimento dela, né, galera? Então vamos deixar ela aí para ela ir embora, né? Mais um vídeo aí para vocês, pessoal. Mostrando aqui as belezas aqui do nosso sítio, do nosso Nordeste. Olha só aí, ó. Olha, tá falando aí, ó. Olha, ela vai procurar a caça dela, pessoal, ó. Presta atenção. Tá descendo bananeira pra baixo, ó. Tá vendo, ó? As formigas lá em cima dessa formiga, não percebe a formiga. Olha só, olha só aí, ó. Olha só descendo aí, ó. Posição dela aí, ó. Cabecinha. Ó, olhando para o chão e se vê alguma. Se vê a caça que ela jogou, né? Caiu. Ela picou, né? Pra comer, né? Pois é, galera. A gente vai encerrar o vídeo aí. Fique com Deus. Deus abençoe vocês. Até o próximo vídeo. Valeu, galera. Thank you.